gente, hoje nós vai jogar um jogo de escape da Belk. Que ele é de fugir da Belk, é bem legal. O meu primo só ganha 2 de velocidade por segundo, mas eu ganho mais. Você ganha 1 a 1. 1 a 1? É. Nossa, até 9 de força por segundo. 9 de resistência, na verdade. Tem uma fase da Deus que é a lua! A Deus da lua! Uma fase da Becos, level 24, é a fase da lua! Tô lá na lua, cara. Que ela botou nós doido. Ela encontra uma caseira e... 24! Olha a lua! Não, olha lá a terra! Eu tô na rua, que massa! Nossa, esse é o level 24. Você... O level que o meu primo tá, só que ele não tá nesse jogo. Barulho da terra, tipo baixo. Ficou lindo. Ai, a bola não pode me acertar. Agora vai morrer agora. Nossa! Você pode ter 1 segundo, você tava morto. Não, Você quer jogar? tô falando pra... Ah, tá bem. Não quero. Já sei o que a pessoa quer. Vou colocar back. Aí, dá pra ganhar mais velocidade nesse jogo. Se vocês pensam que cortar o robô, tá errado. Porque é como estrela, mas é estrela com cortando roxo e com ponto dourado, custa robô. Todo mundo acha que o roxo e o dourado custam robô. É claro, cara. Você acha que eles são poucos? Fala aí no comentário. Ah, é. Fala que tem comentário aí. O Murilo não tem comentário. Por quê? Você não tem comentário. Por quê? Você não sabe colocar comentário? Você consegue colocar Colocar o quê? comentário? Sim, eu sei. Eu quero colocar nesse. Você quer jogar comigo, Murilo? Eu tô gravando vídeo. Eu vou fazer vídeo sobre o chute da Pepe. Já foi o livro de mesmo, não o Murilo que é mesmo. Tá. Eu vou melhorar minha resistência aqui. Não vai mexer no meu tablet, Rafa. Achava que você tava filmando. Mas eu tô filmando. Você quer assistir o filme? O quê? Fica aí com... Fica com... Vai jogar Chicken-Gun? Ah, também vou mostrar no meu. Tá, agora eu tô no Chicken-Gun porque eu quero mostrar pra vocês a atualização dele. Meu primo mostrou no canal dele, mas se vocês não assistem e o canal dele, tudo bem. Pelo menos é pior Você- do Murilo. Pode ver essas atualizações no meu. Como o mapa que tava aqui na tela, que eu vou mostrar qual mapa é. É esse mapa aqui. Esse. Que esse mapa é novidade. Vou precisar entrar porque eu sei que se eu não
comentar, vocês vai ficar falando nos comentários. Ah, entra naquele mapa. Mas ninguém fala do seu comentário porque você não tem comentário, não é, pessoal? Mas eu vou colocar hoje. Você precisa colocar comentário, não é, pessoal? Rafa, mas você vai me ajudar já que os seus vídeos têm comentário. Eu sou o Rafa do Gamer, não o Murilo Gamer. Murilo Gamer. Também hoje eu vou querer mudar o nome do meu canal. Eu não faço ideia como muda. Então, como você mudou? Porque o meu pai mudou a cabeça tudo. Então eu vou querer mudar a foto dele. Eu não sei. Tá, é muito chato esse mapa. Bem chato, legal. Então vou terminar o vídeo, bem. Tchau. Terminou o vídeo. Que nada. Ah, e também tem outra novidade. Dá pra tirar fotos agora pra salvar as coisas. Tá, como se eu entrasse no mapa. Tá, vou fazer um servidor. Vou fazer um servidor público. O nome vai eu e ser três cadeiras do rodeio. Molido. Cadeira do rodeio. Tá lá, Rafa. Que o mapa vai ser um mapa vazio. O mapa mais fácil do mundo. Se chama e é fácil. Tá. Eu aperto aqui. Tá. Assim, se quer colocar nome na construção, aqui. E depois de colocar o nome, aperta nesse botão do lado. Alguém mexeu comigo. Ou às vezes aperta nesse do meio, o que mostra as coisas que você já fez, as fotos que já foi tirada, como a minha última, Sobre opcional, Pia. ou Não vai descobrir como não. a minha penúltima. O que você tá fazendo? O que você tá fazendo agora? Que susto! Tá. Vou pensar na minha primeira. E olham o tamanho do mamute da cidade. Tá, não tá sem a rua, porque tá muito pra baixo. Tá entupido, tá entupido, tá entupido. Tá entupido. Tá entupido. Tá entupido. Back. Caixa normal. Fica quieto. Não quero esse caixa normal. Tá, acabou saindo com algum Z. Como Quero PE. sem... Como a água mais pra frente, sem paia. E também a ilha nem tá com água. Eu acho que eu sei o probleminha. Vou resolver esse probleminha. Vou resolver. Que merda é esse? Esse vídeo. Rafa, aquele vídeo você fez, você tava comendo.
Você fez enquanto você tava comendo aquele vídeo? Não. Parece que sim. Não lembro de comer. Eu tô falando, cara. Ninguém vai te sequestrar, sabe por quê? Tá tudo borrado, a tela. Viu? Eu tenho perigo. Pra mim tem. Claro que não. Por quê? Porque tá tudo borrado. Eu não faço mostrando o rosto. Eu não quero. Você já fez? Da sua filha. Hã? Você já fez? Da sua filha. Não, só que eu não mandei pro YouTube. Ah, nem sei o que eu faço. Que jogo eu vou... Que mapa eu vou jogar? Tava fazendo seu vídeo. Talvez um servidor mais em Arahulau, mais área de chácara. No $50.000, 500.000 anos depois. Você ainda tá gravando? Você parou de gravar vídeo? Você já tava gravando vídeo? Por quê? Eu ia gravar vídeo do Mac, mas tava gravando. Eu vou falar o que é um servidor. Tá, já tá o nome, Você tá Murilo, criando, Fernando. O mapa vai ser bem vazio. Que é esse? Que demora. Que demora. Tá, não vou criar um servidor. Eu vou mostrar pra vocês um negocinho.
O que o meu primo montou? Que dá pra pilotar? É um avião. Sério, o meu primo montou um avião. Salvou, ficou tudo grudadinho. Acabou o vídeo, acabou o vídeo, acabou o vídeo.